Atenção! A meta de likes pra esse vídeo é de 15 mil likes. Deixa muito like e se inscreve. E quem quiser com um coraçãozinho meu, é só comentar esse emoji que tá passando aí na tela. Agora chega de enrolação e vamos pro vídeo. Amy Rose, sabe o que eu percebi hoje? Que o aniversário do Sonic tá chegando. Fala baixo, Sonic. Ele não pode ouvir isso. Eu sei, mas é que a gente tá sem dinheiro pra fazer nenhum bolinho pra ele. E agora o que já... Ai, mãe, eu quero uma festa da minha chave. Filho, é que talvez não tenha como porque a gente tá sem dinheiro. É, Sonic, esse mês tá sem dinheiro. Hoje eu queria tanto uma festa. Tá, a gente vai ver o que a gente consegue fazer, tá bom? Por favor, mãe. Ele tá triste. Triste, ai coitadinho do meu bebê. Uma festinha vamos fazer, vamos fazer, vamos fazer. Coloca isso ali, vai não demora, vê se corre. Tá ficando lindo, ele merece. Acho que ele vai ficar muito contente. Olha ele, a cara dele. Olha ele, a cara dele. É pra ele, a festa dele. Olha ele, a cara dele. Ué, o que que é aquilo ali? Tem uma bala, eu vou pegar. Uou, bala grátis, mas pera, tem um bilhete. Não coma ou vire um zumbi. Até parece que isso é verdade. Até parece que é verdade. Zumbi não existe, isso deve ser trollagem. Eu vou comer, será que arde? Não aconteceu nada, falei, não era verdade. Eu tô vendo tudo embaçado. Tô ficando tonto, aquilo não era trollagem. O Sonic tá todo estranho. Parece um zumbi, será que aquilo é maquiagem? Caramba, o Sonic tá muito estranho. Será que aquilo é maquiagem? Ele tá parecendo um zumbi. Eu vou ter que ir lá tirar a prova real. Oi, Sonic, tudo bem? Sonic, você tá muito estranho, me responde. Você tá fantasiado? Ai, caramba, eu vou me esconder, ele não tá bem, não. Ai, caramba, o Sonic tava atrás de mim, mas eu acho que aqui eu tô safe. Ai, eu acho que eu vou chamar o Juninho pra ir na praia comigo. Vou ligar pra ele. Quem tá me ligando uma hora dessa da manhã? Meu Deus do céu. Ah, é a Manu. Oi, Juninho. Oi, Manu. Eu vou ir na praia agora. Você não quer ir comigo não, Juninho? É o quê? Ir pra praia agora? Mas são 7 horas da manhã. Eu vou dormir ainda. Ai, você é igual velho. Só quer ficar dormindo. Ah, Manu, você me desculpa, mas tá muito cedo. Eu não vou conseguir ir pra praia agora não. Tô morrendo de sono. Tá bom, eu vou sozinha então. Tá bom, outro dia a gente marca. Tchau. Ai, não sei pra que eu fui chamar ele. Vou sozinha mesmo. Nossa, que calor é esse, cara? Se eu soubesse, eu tinha aceitado o convite da Manu pra ir na praia. Mas será que ainda dá tempo? Eu acho que dá, ela deve estar lá. Eu vou lá encontrar com ela. Olha o picolé! O picolé! Ô, moça! Olha o picolé! Olha o picolé! É você mesmo aqui, o picolézinho? Não, mas não quer picolé não, que eu tô procurando minha amiga aqui, que tá na Sua praia. Amiga? É. Tá, mas e o picolé? Ó, não. 3 por 10. São picolés especiais. Que picolé esse... é especial, moço? É, transforma em sereia esse aqui. Transforma pode em sereia? É, sereia. Não, não acredito nisso, não. E esse aqui é ET. Duvido! Ué, compro pra você ver, então. Não, isso é... Como é que um picolé transforma alguém em você sereia? Você acredita? Não, eu não vou acreditar, então, não. Então compre que você vai acreditar, então. Tá quanto? 10, 3 por 10. Eu só vou comprar porque o senhor tá me enchendo o saco aqui, mas... Tá, me dá aí. Tá. Não, quero só um. Só esse aqui tá só bom. Só um? Só um. Eu vou ver pra que eu vou dar ainda, que não tem ninguém pra dar isso. Mas, ó, é de sereia, hein? Tá bom. Tá? Picolé que transforma em sereia, até parece esse vendedor é maluco. Só comprei mesmo porque ele tá mexendo o saco. Agora, onde é que tá a Manu? Ah, ela tá ali, ó, tirando foto na praia. Manu! Oi, Manu, cheguei! Ué, Juninho, você veio? Vim, é que eu tava em casa muito calor. E ó, ainda trouxe um picolé pra você, ai, tá? Ai, obrigada, eu tava morrendo de... É, mas de come logo aqui. Que tá derretendo aqui. Esse picolé é especial, Manu. Ai. Tem que morder ele, tem que morder ele benzão. É bom mesmo. O que faz, Juninho? Tá me olhando assim? Não, é que eu só tô vendo só o picolé. Parece que tá bom, né? Tu não é de me dar nada? O que que tu botou nesse picolé? Não, isso aí eu comprei porque eu lembrei de você, mano. Eu vim, entendeu? Falei, ela tá na praia, um calor, vou dar pra ela um picolé. Pô, valeu mesmo, Juninho. Adivinha, eu tava com muita sede.
aconteceu comigo? Eu virei uma sereia. Meu Deus, esse picolé é mágico mesmo. E agora o que eu vou fazer? Ela virou uma sereia. Juninho, o que tinha nesse picolé? Manu, me desculpa, é que eu comprei um picolé e o rapaz disse que era picolé mágico, que transformava alguém em sereia. Mas eu achei que era mentira, porque isso não tem como existir. Mas agora você virou uma sereia. Eu sabia que não tava normal. Você não dá nada de graça pra ninguém. Juninho, eu preciso de água. Calma, Manu, eu preciso te tirar daqui. Você tá muito exposta na praia, calma. Socorro, Juninho. Calma. Pra onde eu vou te levar? Já sei, eu preciso te levar pra piscina. Preciso dar um jeito nisso, aquele vendedor maluco deve estar por aí enfeitiçando todo mundo. Não fica aí parado, vai logo resolver. Virei uma sereia, foi por causa de você. Eu preciso achar correndo esse vendedor maluco antes que ele sume e enfeitice todo mundo. Ele tá bem ali parado, não para de vender. Agora esse problema eu preciso resolver. Minha amiga virou sereia, como faço ela voltar? A culpa é toda sua, agora pode me falar. Menino, saia daqui que eu preciso trabalhar. É melhor calar a boca ou então não vou ajudar. Eu comprei esse picolé com você, você falou que minha amiga ia virar uma sereia, mas eu pensei que era mentira. E agora ela se transformou mesmo. Como é que eu faço pra ela voltar? Mas não era pra acontecer isso. Então aquela bruxa, ela tinha razão. Ah, eu não acreditei, mas bem que ela me deu uma fórmula. Como é que é ter uma fórmula? Então me dá, pelo amor de Deus, preciso voltar lá. Ah, tu acha que eu vou te dar fácil assim? Lógico que não. Você precisa pagar. É 100 reais. Eu não acredito que tu vai me cobrar 100 reais pra poder destransformar minha amiga que você transformou. Olha só, vem cá. Você não pagou pelo picolé? Então agora você vai pagar pela fórmula. Você é o maior 7-1 da história, mas eu vou te pagar porque eu preciso da minha amiga de volta. Meus únicos 100 reais. Ah, então tu vai pagar, então toma aqui tua fórmula. Muito obrigado, viu? Nunca mais eu volto aqui pra comprar com você, mentiroso. Ah, olha o picolé! Ele tá pensando o quê? Cismou agora que quer patinete. Eu vou dar outra coisa, ver se ele esquece. Vê se não me aborrece. O Claudio me emprestou. Vou dar uma volta aqui no quarteirão. Mas não é pra sair daqui da frente, não. E bota logo o capacete, então. O capacete é de criancinha e eu não preciso porque sei andar. Cê vai cair, vai chorar, vai apanhar. Cê vai cair, vai chorar, vai apanhar. O capacete é de criancinha e é muito feio, não vou colocar. Cê vai cair, vai chorar, vai apanhar. Cê vai cair, vai chorar, vai apanhar. Usa o capacete. Ai não, mãe, nem vem que eu não vou usar esse capacete velho, tudo feio. Se eu fosse você, eu ia com esse capacete. Porque se você cair, você volta falando que caiu, você ainda vai apanhar. Não vou cair não, mãe. Que caiu o quê? Eu vou lá rapidinho na pracinha, daqui a pouco eu tô voltando. Então tá bom, então depois você não fala que eu não te avisei, tá? Só isso que eu te falo. Ai, tô todo quebrado. Tá vendo aí, Enzo? Eu tanto que eu não te falei, né? Eu tanto que eu falei, bota o capacete, bota. Agora tá todo quebrado. Mãe, eu nem te conto, o patinete do Claudinho quebrou. Mas foi porque, mãe, entrou um cachorro na frente do patinete e me derrubou. Me ralei todinho. Ah, o cachorro passou na tua frente, né? Te derrubou. Então agora quem vai te derrubar vai ser meu chinelo. Ué, vocês também foram convidados pro jogo, valendo 1 milhão? Aham. Gente, eu pensei que era só eu que ia ficar milionário. A senha não é...
Batatinha frita, 1, 2, 3. Eu não entendi nada. Ih, gente, uma boneca. Olá, jogadores. Estão prontos para o primeiro jogo? Tá, mas que jogo é esse? E o primeiro jogo é Batatinha Frita 1, 2, 3. Ah, não acredito. Eu saí de casa pra ganhar 1 milhão pra jogar Batatinha Frita 1, 2, 3. Enquanto eu falar Batatinha Frita 1, 2, 3, vocês podem se mexer. Após isso, quem se mexer será eliminado. O objetivo é cruzar essa linha de chegada. Vamos começar! Batatinha. Aí, gente, começou, vai! Frita 1, 2, 3. Eu não acredito que eu saí da minha casa pra jogar esse jogo de criança. Não se mexe. Jogador 3-2-4 eliminado. Gente, eu acho que ela morreu. Tem certeza, cara. Ela foi morta. Mataram ela. Ela foi morta. Vamos para a próxima rodada. Vamos ficar de olho nela. Não pode se mexer depois que ela falou. Tem que ser rápido, galera. Senão a gente morre e tudo acabou. Essa brincadeira de criança, garanto, é só um joguinho. Se tiver duvidando, só vai, é só dar um passinho. Olha só pra mim, vou conseguir chegar. Falei que ia vencer. Avisei que ia morrer. Não é pra se mexer. Não gostei disso aqui, vou parar de jogar. Acho que vou correr. Se correr tu vai morrer. Já falei pra não se mexer. Eu tô com medo, eu não quero morrer, eu não quero, eu não quero. Não, corre, a gente já tá quase chegando. Se você correr, você vai morrer igual os outros dois. Não corre. Calma, ela vai virar de novo e vai falar. Batatinha, agora. Frita, 1, 2, 3. Graças a Deus a gente ganhou, pelo amor de Deus, vamos... a gente é milionário. Parabéns, jogadores, vocês são os novos milionários. Mas para pegar o prêmio, precisam jogar os próximos jogos. Estão prontos? Próximo jogo? Outro jogo? Ah, eu duvido que eu não vou morrer, não, vou embora. Ah, amanhã é bem meu aniversário, mas eu não queria ganhar um brinquedo normal. Eu queria ganhar um cachorro. Nossa, é meu sonho ter um filhotinho pra chamar de amigo. Ou então amiga, né? Minha melhor amiga. Ah, mas minha mãe não quer me dar um cachorro. Eu sempre penso, ela fala que não vai me dar, que não vai me dar, que eu vou sujar tudo e não vou limpar. Ah, mas quer saber? Eu acho que eu vou pedir pra minha mãe de novo. Vai que dessa vez ela deixa. Que amanhã é meu aniversário, vou lá. Meu aniversário logo vai chegar. E um cachorrinho eu quero ganhar. Ô mãe, dá um pra mim. Tenho certeza que quer ver seu filho feliz. Cê tá doido, menino? Que história é essa de cachorro? Isso já pode esquecer, não enlouquecer. Ô mãe, dá um pra mim, que cuido dele sim. E quando ele cagar, quem é que vai limpar? Me dá um filhotinho, eu vou limpar tudinho. Tá bom, espera, vou pensar. Mas não precisa chorar. Meu Deus do céu, o aniversário desse garoto é amanhã. Ele não para de me pedir cachorro. Mas eu não vou dar cachorro nenhum pra ele, não. Tô maluca? Eu, hein? Não me pede um brinquedo, uma blusa. Aí me pede cachorro. Ah, mas também que filhotinho de cachorro eu acho tão fofinho, né? Quando é pequenininho. Ai, mas o que, é que a mãe não faz pelo filho, né? Eu tenho uma amiga que ela tá doando cachorrinho. Eu vou ligar pra ela, vou ver o que, é que eu faço. Vi, filho, bom dia! É seu aniversário! Bom dia o quê, mãe? Podia ser bom dia se eu tivesse o presente que eu pedi pra senhora. Hoje é meu aniversário e nem um cachorro vou ganhar. Ai, filho, eu nem te conto o que eu tenho pra você aqui de presente. Mãe, não quero, eu não quero boneco, não quero brinquedo não, tá? Eu não quero não. Você queria muito e a mamãe pegou pra você um cachorrinho. Mentira, mãe! É pra você, meu filho, é uma menininha. Ai, meu Deus do céu, mãe, é pra mim mesmo. Ai, eu vou cuidar dela com muito carinho. Ai, que bonita. Ela vai ser minha nova amiga, mãe. Que linda. Ai, o nome dela vai ser Belinha. Vai ser Belinha o nome dela. Agora eu vou cuidar direitinho. Eu vou limpar o cocô, vou cuidar dela igual um anjo, mãe. Eu vou limpar tudinho. Ai, Belinha. Ai, o que eu não faço pra ver meu filho feliz, gente? Me diga.
Esse jogo Five Nights é muito legal. Queria jogar isso na vida real. Quem tá mandando mensagem uma hora dessa? Pizzaria mal assombrada? Preciso mandar isso pro pessoal. A gente tem que ir lá conhecer. É o quê? Pizzaria mal assombrada? Ah, esse Cleitinho inventa cada coisa, mas eu vou. Pizzaria mal assombrada? Caramba, o Cleitinho sempre inventa alguma coisa. Mas eu vou, já que não tem nada pra fazer. Bora, galera, eu vou sim. 5 horas, né? Daqui a pouco tô chegando lá. Ô, gente, tem certeza que vocês vão querer comer nessa pizzaria? Aqui deve ter até bicho. Gente, já que a gente veio até aqui, vamos pelo menos olhar o cardápio, né? E o que tem de bom aí, Cleitinho? Se é que tem alguma coisa boa aqui? Gente, tem uma tal de calabresa da casa aqui, especial. Vocês gostam disso? Bom, se for pizza de calabresa, eu até gosto, né? É, Cleitinho, pede. É a única coisa que tem pra pedir, né? Beleza, vamos pedir. Mas vocês viram algum garçom? Porque desde a hora que a gente entrou, ninguém veio atender a gente. Isso tá me cheirando mal. Essa pizzaria não tá nada agradável. Pra ser bem sincero, eu também não tô gostando. Mas a gente tem que comer, né? A gente já veio até aqui. Gente, calma. Pelo menos vamos esperar o garçom vir atender a gente. Olá, pessoal. O que vocês vão querer? Ah, até que enfim alguém apareceu pra atender a gente já tá cheio de fome. A gente escolheu a pizza calabresa especial da casa. Mas vocês sabem que essa pizza é muito especial, né? Tá bom, moço, a gente já sabe, mas traz logo que a gente tá morrendo de fome, tá esperando há muito tempo. É, pelo amor de Deus, a gente tá cheio de fome. Ok, vocês não vão se arrepender. Ô, gente, vocês estão percebendo que esse restaurante é muito estranho, né? Muito estranho. Tem alguma coisa aqui. Você falou que isso era temático, mas não é temático. Tem teia na mesa. Além de escuro, a gente vai ter que comer aqui mesmo? Eu falei pra gente vir porque eu achei que era temático só, que tava abandonado de brincadeira. De brincadeira? Tem até uma caveira aqui em cima da nossa mesa. Tem teia do lado. E eu também vi barata passando no chão, tá? Tá bom, gente, mas vamos esperar a pizza chegar, porque ela deve ser boa. A gente veio de longe pra comer. Tô cheio de fome também. Pois é, né, Cleitinho? É o que resta. E a gente ainda vai ter que pagar se a pizza for ruim. Aqui está a pizza especial de vocês. Tenham um bom apetite. Ô, pessoal, vocês estão vendo isso mesmo? Tem barata na pizza. Só pode ser uma brincadeira, uma pegadinha. Cadê as câmeras? Eu tô apavorado, não dá pra acreditar nisso. Eu não vou dar um centavo pra comer isso. Vocês me chamam pra comer, a comida tem barata. Pessoal, querem saber de uma coisa? Eu acho melhor a gente ir embora. Isso aqui foi uma péssima ideia. É, gente, pelo amor de Deus, vambora. Não aguento mais ficar aqui nesse lugar nojento. Eu não sabia que era assim, gente. Me desculpa, eu pensei que era só temática mesmo. Vambora, vambora mesmo. Opa, opa, opa. Vocês pensam que vão aonde? Vocês ainda nem viram o melhor show da casa. Podem ficando aí. Mas que show? Show foi essa comida horrível aqui, cheia de barata. É verdade, essa pizza aqui é nojenta, veio barata. Você tá maluco de serviço pros seus clientes? Eu tô morrendo de nojo, eu não vou comer isso. Eu já falei que ninguém vai embora. Podem sentando aí. É hora do show. Gente, eu não tô acreditando nisso. São os animatronics. Eles estão aqui na vida real, a gente precisa se esconder. Mas, Cleitinho, quem são eles? Eles são monstros, não dá tempo de explicar. Então vamos se esconder. Que porcaria de monstros são esses? Juninho, eles são um monstro de um jogo de escape. E que se eles pegam as pessoas, eles matam. E as pessoas precisam fugir imediatamente. Cara, e agora o que a gente vai fazer? A gente tá preso aqui dentro. Meu Deus, eu tô aqui sozinha. Eles foram pro outro lado e eu tô perdida. Quem são esses monstros? Juninho, mas a Manu foi pro outro lado. A gente não pode ficar separado. Beleza, mas como a gente vai se juntar? Pra passar pro outro lado, a gente vai ter que sair daqui e eles vão ver a gente. Vamos pensar em algo. A gente precisa pegar a Manu e sair daqui imediatamente. Tá bom, tá bom. Pelo que eu sei, a Manu tá no banheiro aqui na frente. Vamos abrir a porta, sair daqui engatinhando. A gente pega a Manu e vai até a porta da saída e a gente vai embora. Isso, vambora, vambora. Manu, você tá aí dentro mesmo? É, gente, eu tô aqui. Pera aí que eu vou tentar sair. Tá, anda logo, sai logo pra gente poder ir embora daqui. Vem. Calma, calma. Olha só, a gente tá aqui, eles não tão passando nessa parte do salão. Cleitinho, vê se eles tão aí. Dá pra gente ir. Então vamos. Não. Tem alguém vindo. Vamos pra debaixo da mesa. Vai. Gente, eles estão espalhados pelo salão inteiro. Não dá pra sair daqui. Tem que ter um jeito, gente. Vocês não estão entendendo. Se eles pegarem a gente vai morrer. A gente tem que sair daqui agora. Para, Cleitinho. Já tá me deixando assustada. Eu também tô com medo. Eu já joguei esse jogo e era muito perigoso. Eu tô falando a verdade. Você tava o quê? Você tava jogando esse jogo?
Então você que atraiu esses monstros aqui, Cleitinho? Gente, silêncio, não é hora disso. Tem algum deles se aproximando. Ele foi lá pro canto, acho que agora dá pra gente passar. Ufa, então vamos. Meu Deus, Cleitinho, você é muito burro. Por que você não desligou o celular? Será que eles ouviram? Gente, eu acho que eles não ouviram. Inclusive, dá pra gente sair. Vamos? Vamos, vamos logo. Bora, Cleitinho, vem logo. Pera aí, gente. Alguma coisa tá puxando minha perna. Eu tô vivo. Era só um sonho. Pensei que os animatronics tinham me pegado. Nunca mais eu jogo isso.